Já não há nada na porta. Sim, é isto. Olha, estás à vontade. Obrigada, Gi, por tudo. Não tens que agradecer. O quê? Desculpa, não estou a perceber. Sim, já está empregado desde ontem. Azul. Não, mesmo azul, não é azulado. Azul. Envia para a senhora antes que ela volte a ligar e, entretanto, eu chego aí. Eu era embalada pelas mãos da água e pelos braços do meu pai. Era uma cidade à beira-mar, onde havia um tesouro. Vieram os estrangeiros e disseram que era deles, que lhes pertencia, que ficavam até lhe darem, mas o chefe da cidade não entregou o tesouro. Não entregou, pois não. Não entregou. Lutaram pela cidade, pelo tesouro da cidade. Foi assim, não foi? Lutaram e morremos todos. É preciso morrer de vez em quando para se conseguir viver.
Pelo amor de Deus, tu tens mesmo que ligar esse anormal. Até o tipo despede-te depois de quase 10 anos de trabalho sem um contrato. E nem sequer te passa a carta para tu pedires o subsídio, não. É ultrajante, é simplesmente ultrajante. De onde é que vem o meu nome? Porquê essa pergunta agora? Só agora é que tive tempo para pensar nisso. Talvez tenha sido o pai a escolher. Não sei, ele esperava grandes coisas de ti. Desculpa, eu não te queria magoar. Acho que o meu maior feito é lembrar-me nitidamente de um sítio. E de pessoas que não consigo identificar. Tu, de facto, és um achado. Olha, e sentes-te bem nessa casa? Podes ficar comigo se quiseres, já sabes. Olha, e já ligaste para o centro de emprego? Se calhar não era má ideia passares por lá um dia destes. Tu cansas-me. Os braços de um pai são ratoeiras. Fazem acreditar que sobrevivemos ao mundo inteiro. Falta-me a boca e só me apetece gritar. As lembranças são facas e o sangue é frio e viscoso. Mas fora isso, sou a mulher mais feliz do mundo. Foi o que ele disse, foi. E fez. E foi nas mãos, e foi no pescoço, e foi nos ossos, e foi nos cabelos, e foi a roupa a rasgar, e foi a estátua, e foi o punho, e foi o hálito, e foi a saliva, e foi o suor, e foi o braço e a cara, e foi a mão na cara, e foi o cheiro da pele, e foi a pedra, e foi o pulso nos dentes, e foi os joelhos, sempre os joelhos, e foi o osso do joelho, e foi o peso na barriga, e foi o ar a ir-se, e foi os arcos, os frisos, os capitéis, a abóbada, o chão de bronze. E foi lindo, não foi lindo? E foi os ossos, e foi o punho na cara, e foi a testa, e foi o chão, e foi a flor vermelha entre as pernas, e foi o arquejar, e foi a pele úmida, e foi o azul dos olhos, e foi a boca, e foi a baba, e foi os dentes, e foi o ronco, e foi o líquido a cair, e foi o gemido, o gemido. Posso? Uau! Isto já nem parece o mesmo sítio. Aqui o inquilino antigo tinha um quarto no Chiqueiro, nem imaginas, foi em 31. E tu? Como te sentes? Não consigo. Como é que eu digo? As palavras pisam-me. Quer as diga ou as cale, quer as cale as ouçam. As minhas palavras são valas. Abrem-se para contar os mortos. Às vezes trinco a língua com vontade de a comer.
Estou melhor, Gi. Obrigada pela preocupação. Sabes que só pagas quando puderes, não há problema nenhum. E se te sentires sozinha, podemos sempre combinar qualquer coisa juntas. Olha, chegou aqui uma carta das finanças para ti. Queres que abra para saber se é do IRS? Amo os que fazem, não os que param. Quanto mais envelheces, menos sabes morrer. Nossa, você é poeta? Achas que estou viva o suficiente para ser poeta? Pra mim parece bem viva. Então, eu para ti não morri. Que isso? Olha a gente aqui falando. Tem sempre alguém pra falar, né? Mesmo com um estranho. Todos os meus filhos foram abortos. O primeiro, um aborto calado, morreu dentro de mim, sem sinal, sem sangue. Era um aborto mentiroso. Podia ter sangrado, assim eu sabia. Nem um bocadinho de sangue. Apeteceu-me estrangular aquele aborto. Não se faz. A mulher está inchada, prenha, com vida dentro dela. O segundo aborto foi o meu aborto favorito. Foram lágrimas e gritos e sangue. O feto a berrar e a espernear para viver. Tive orgulho no meu aborto. Vi-o, lavei-o, com lágrimas e ranho e soluços e cabelos e pele. Chorei como merecia. Amo um aborto que morre por mim. Vi-o e lavei-o. Nunca fiz isso por mais ninguém. Imagino um mundo maior, mas magnífico, mutável, mas maioritariamente menstruado, metaforicamente múltiplo, mas meu mobilizador, mas meu manso, mas meu misterioso, mas meu mundo maravilhoso,
interpretação minha multiplicada por 1000 em milhões de momentos moribundos do meu martírio mágico. Amaldiçoadas as mãos, movendo os meios da manipulação que miúdo massacram, mimam e amarrotam a mente do homem e da mulher, massificando, mutilando, amordaçando, numa miríade de meios. Uma vez disse-lhe: atravessa a rua. Estás a ver a rua. Odeio filhos. Os filhos são os carros. São verrugas, são abscessos. Torrentes de sangue e baba que nos queimam as tripas. Endurecem-nos os ossos, riscam-nos a pele, rasgam-nos o ventre, murcham-nos a carne, dobram-nos a espinha, sugam-nos a vida. Odeio filhos. Queria estrangulá-los contra o meu peito, afogá-los de beijos, torcer-lhes as bochechas, trincar-lhes a barriga, arrancar-lhes os braços e as pernas. Mas a merda dos filhos, a merda dos filhos, devora-nos a alma. Sozinha. Não é bem uma tragédia, é ridículo. Foi por isso que inventaram as guerras e os massacres. Não há grandes histórias de amor sem meia dúzia de mortes. O milagre da humanidade, a meiguice, o maravilhamento, a emoção, o movimento, a maternidade, o amor.
grávida.